Não para. Vai, anda logo. Funciona. É como se estivesse empurrando o universo inteiro. Consegui! Ah! A medida de resposta. O tempo foi remendado em todo lugar. Era impossível desfazer o estrago. As vidas que perdemos eram reais. Mas resolvemos tudo. Jack. Ai, Will. Os relógios continuaram funcionando. Vamos. Vamos. Acho que salvamos o universo. É. Cadê o Paul? Morreu. Sumiu, não sei, não importa. Will, ele tava errado. Sobre tudo. Tava? Will. A medida de resposta funcionou. Nossa. A medida de resposta pegou fogo. Ok. Mas o campo de Meyer Joyce deve ter ficado estável. Oh. Claro, vou ter que fazer um teste para confirmar. Mas não há motivos para acreditar que a ruptura não acabou. Nossa. Mais uma pergunta. Toda a filosofia do Paul Serene era que o tempo é um caminho pré-definido e que nada pode ser alterado. Na época, você claramente discordava. Mas depois de tudo o que você viu e fez, precisamos saber. No que você acredita agora? Ele estava certo. Ou é possível mudar as coisas? Eu volto pra te buscar. Você foi muito paciente conosco. E muito útil. Obrigada. É, essa paciência tá começando a ficar desgastada. Mas é claro. Pode ir lá fora. Senhor Joyce. Até que enfim. Achei que quisesse conversar, não sabia a história da minha vida. Estava no meio dessa coisa toda. Deve compreender que precisamos descobrir exatamente o que aconteceu. Ouvi dizer que a culpa tá caindo só no Paul. Que façanha. O Paul Serene sempre dançou conforme a própria música, sabe disso? Ele e os delírios que ele tinha prejudicaram demais a Monarch. Mas ainda podemos resgatar essa empresa. Você seria muito útil. Não é a mesma Monarch, entende, Sr. Joyce? Suas qualidades excepcionais são óbvias. E com certeza nós podemos ajudar com o nosso conhecimento. Um pode ajudar o outro.